שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יחד ושלום, יחד ושלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. בוא לפה, זה היה טוב. ככה Muito linda a cerimônia. O menino torna-se filho do mandamento nesse dia. Nasceu no teu coração. Então vem, Senhor, com teu governo, com teu reino. Faz as coisas acontecerem na proporção do Senhor, na dimensão do teu Espírito. Menino, acaba de fazer a Bar Mitzvá de Israel. A foto. Aleluia. Está muito feliz porque fez a Bar Mitzvá. Agora ele já é um homem de Deus. Aleluia.